casa, antes acordou com aquela coisa no estômago, querendo vomitar, querendo com aquela vontade louca de fazer cocô. Na verdade, é uma dor de barriga de ansiedade. Mas enfim. Então no dia 21 a gente já acordou com aquela expectativa de primeiro dia de Rock in Rio. Nossa, nunca tínhamos ido. E a gente acordou, desceu pra tomar café lá no Libs, né? Estávamos no Libs ainda. E aí voltamos pro quarto, demos umas descansadas, né? Porque a gente pensou, menino, vamos ficar até as 3 da manhã lá, vamos descansar um pouco. Aí depois a gente acordou, ela acordou no caso, a gente foi almoçar, a gente almoçou lá no Ibis também, né? E os portões iam abrir às 2 da tarde. Então, como a gente falou, às 2 da tarde, os shows principais começavam às 7 da noite, a gente, como nunca tinha ido, a gente falou, a gente chega um pouquinho depois das 2, depois da muvuca. Porque a gente não queria pegar a muvuqueira, aquela fila louca, todo mundo insano, entrando correndo, isso aí a gente não queria passar mesmo, então isso. A gente chegou um pouco depois dos portões abrirem. Aí o que a gente fez? A gente foi a pé do Ibis até a cidade do Rock. Que deve dar aí 1,5 km, mais ou menos, assim. Então, uns 15 minutos a gente chegaria lá. Aí foi isso que a gente fez, só que tava um calorzão infernal, né? Mas beleza, a gente foi. Mas a gente foi, feliz, empolgados, ansiosos. Então, a gente foi, menina, não tem problema com isso, não. Não, a gente foi a pé, então, até o Parque Olímpico. Foi bom, isso. Muito bom. Então beleza, aí a gente chegou lá no Rock in Rio, a gente não pegou nenhuma fila, né? Não pegamos, entramos direto. É, lá na entrada é assim, primeiro eles revistem, são dois tipos de fila, sem mochila e com mochila. Obviamente que do sem mochila é muito mais rápido, não passa por revista nem nada, quer dizer, passa por uma revista, mas bem mais simples, né? Então, essa é a primeira entrada, depois tem a segunda entrada, que você põe a pulseirinha, que é um chip. Você põe lá pra que eles vejam se é falso ou não. E aí, depois que você passa por essa outra catraca, que você entra na cidade do Rock. E aí, assim, a gente chegou lá, já começou a tirar um monte de fotos, essas aqui que vocês estão vendo, tudo aqui, aquela lá na frente, pulando, enfim. Super empolgados, né? Muito empolgados. E logo quando você entra, você já sente o clima, já. Né? Nossa, menina, loucura. Já tem uma música tocando, já tem umas bandas tocando. Essa daí. Beleza, a gente chegou lá e tinha muita coisa pra fazer. Muita coisa. Muito. A gente não imaginava que a cidade de Rock era tão grande do jeito que é. Era muito imenso. Tipo assim, a gente já chegou, já viu logo ali o Game Experience pros loucaços de jogos, de um monte de cosplay. Aí, indo pra direita, você já caía no palco Sunset, só que mais pra esquerda, você tinha uma... Gourmet Square. Ah, é, tinha. Um monte de restaurante, a gente acabou que não entrou lá. Aí tinha guarda-volume, aí depois tinha uma rua lá cheia de restaurante também, né? Bob's, Habib's, batata no cone, pizza. Um monte de coisa, E saindo de lá, indo reto, aí tinha o palco mundo e do lado tinha tirolesa. Então, menino, era gigantesco, muito grande lá. Aí o que a gente fez foi primeiro dar uma volta pra conhecer tudo, né? A gente fez um tourzinho lá. A gente viu que no palco mundo tava muito tranquilo, assim, o palco mundo tava, é o palco principal, né? Tem as atrações principais shows. Né? Aí beleza, né? A gente deu uma volta por lá, viu que tava bem tranquilo, foi conhecer as outras coisas e tal, né? Que era o primeiro dia, a gente queria conhecer tudo também, né? A gente foi até... Era umas 4 horas, mais ou menos. A gente foi até a tirolesa e falou assim, vamos pular lá, tá tranquilo, né? Vamos lá da tirolesa. Só que aí que a gente foi ver que não era bem assim que funcionava, né? Você tinha que entrar correndo insanamente. Ai. Comecei a correr, não aguentei. Por causa do calor. Mandei o Dé ir na frente. E eu tô indo devagar. Eu vou aproveitar e vou mostrar aqui. Já ir marcar a sua descida na tirolesa. E era tudo com hora marcada. Era tudo hora marcada. Você não escolheu. Então os primeiros que entraram já correram pra lá e já marcaram o horário. Normalmente é 800 a 1000 pessoas que descem por dia. É. Pra vocês terem uma noção, são 100 mil pessoas por dia no Rock in Rio. É. Então é bem concorrido. Naquele dia, 2h40 da tarde, já tinha acabado todas as inscrições pra tirolesa. E a gente chegou lá quase 4 horas achando que já ia descer, né? Não vai ser! Aí não foi bem assim que aconteceu. Não foi isso que aconteceu. Mas beleza, a gente já se programou pro outro dia. Mas aí então, depois disso a gente... Fomos no banheiro, o banheiro super dava pra usar, né, amor? Surpreendeu, hein? Nossa, surpreendente, gente. É assim...
Eu achei que ia ser aqueles banheiros, aquelas cabines. Aquelas coisas nojentas, eu já tava me programando descarga, assim, né? Psicologicamente, não mija, não mija, não mija, não mija, não mija. O dia inteiro, né? O dia inteiro sem fazer xixi. Mas, gente, chega uma hora que não dá, né? Mas não, lá eles tinham aqueles locais. Eram várias. Um banheiro comum, gente. Várias cabines, muitas cabines, muitas cabines. É, banheiros em vários lugares lá, vários, né? Setores, vários setores. Cada lugar do Rock in Rio tinha uns banheiros. E dentro do banheiro tinham várias cabines. Então a gente saiu lá do tirolesa, viu que a gente não ia conseguir descer naquele dia. Fomos, fizemos xixi, fomos pro bebedouro. No Rock in Rio você não pode levar tampinha da garrafa. Então o que a gente fez? A gente levou a garrafa vazia, sem tampa, e enchemos nos bebedouros de lá. Bebedouro não foi muito bom, porque não tinha muito. É, bebedouro tinha pouco, deixa eu desejar. Faltou bebedouro, Rock in Rio. Mas ok, enchemos nossas garrafas e a gente falou, e agora? O que a gente ia fazer? Ah, vamos esperar pro show. Isso. Aí a gente foi pro Palco Mundo, sentamos lá na frente e ficamos esperando até... Umas 4h30 mais ou menos a gente chegou lá, né? 4h30, por aí. Isso. E aí o primeiro show do Palco Sim. Mundo ia começar às 7, que era o Scalene. Aí o que acontece? Que nesse dia a gente chegou lá 4h30, mais ou menos umas 6 horas o pessoal começou a levantar. Não sei o que aconteceu, gente. Deu um tumulto louco, todo mundo levantou, a gente levantou também. Ah, e a gente ficou num lugar muito bom. Muito bom, assim, muito bom. Como a gente falou, tava muito tranquilo lá, né? Nossa, na quinta-feira foi o dia perfeito e a gente não sabia. É, porque tava bem vazio. Muito vazio, porque, muito gente, vazio. Obviamente não era quinta-feira. Quem que vai no Rock in Rio na quinta-feira? Pois é. Só as antes. Aí a gente pegou, a gente ficou na segunda fila, né, da grade. Um pouco pra direita, assim, beleza. Mas ficamos lá na frentão, assim, deu pra ver muito bem e tal. E a gente ficou em pé. Uma vez que a gente levantou, a gente não conseguia mais sentar lá, né? Então a gente ficou em pé desde as 6 horas até quando acabou o show do Aerosmith, que era umas 2 da manhã, mais ou menos. Primeiro show foi Scalene. Scalene, ok. Ok. E logo em seguida foi Def Leppard. Foi o... Fall Out Boy, menino. Olha que então, louca. É, o que acontece? Foi Scalene, aí depois acabou as 8 horas. Às 9 horas começava o Fall Out Boy. Só que nesse meio tempo aí, uma hora a gente ficou esperando sem sentar, sem nada, né? Sim. Mas beleza. Começou o Fall Out Boy, não. Os caras super animados, né? O baixista lá, eu esqueci o nome dele, nem sei o nome dele. O Pete? Depois te procura. Acho que é Pete. Mó gente boa, muito, né? Gente boa. Muito simpático lá. Ficou muito perto, porque o lado dele normalmente é o esquerdo do palco, que é o que a gente tava. Isso. Né? É. Olhando pra frente direito. Isso. Aí a gente ficou bem pertinho, assim, depois tirar outras fotos. Ficou muito perto. Foi muito legal. Filmamos bastante. Filmamos também. Muito loucuras. A gente tava tão perto, menina, que no som do celular não dá pra ouvir a música, porque o alto-falante tava tipo na nossa cabeça. Nossa. Assim, aí ficou tum, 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 tum. E o negócio, meu celular não captou. Meu celular não é muito bom, do André do chinês. Então, menina. Mas o meu melhor. Tá funcionando melhor, mas tudo bem. Foi muito, muito bom, foi muito, muito legal. Aí. O que aconteceu? Acabou o show, deu um intervalo de meia hora, começou o... Def Leppard. Def Leppard, ó, os caras... Meu, uns tiozão louco, muito da hora. Não são muito loucos, não. Mas os tiozão muito da hora, meu, eles cantam demais, tocam demais. Meu Deus, aquele tiozão sem camisa, super saradão, menino. É. Quero chegar a 59 anos. 59, vegano. Vegano, bombadíssimo. Bombado, roubou cara. A cena. E o baterista que não tinha um braço? O baterista não tinha o braço, gente. Eu só reparei, juro por Deus, só reparei que ele não tinha braço lá pro final do show. Que isso que minha irmã falou, o baterista não tem um braço? Ele não tinha o braço. Não sabia, eu não conhecia a banda, tá? Mas eu me surpreendi muito, eles são muito bons. E aí, depois que acabou o show deles, Aerosmith. Most explosive force in
Eu esperei muito tempo pra ver o show deles. Foi muito bom, maravilhoso. Nossa, desde quando eu tinha 16 anos eu queria ir no show do Aerosmith e nunca tinha ido. Nossa. Meu, é muito bom. O Steven Tyler arrasou, ele é demais. Como sempre, né? Gente. Ele tá meio doidão, mas o... Ele é crazy, é maravilhoso. Nossa, foi demais. De canta pra caramba ainda, cantando muito, meu. Muito. Assim, ele não tem muito fôlego, né? Não aguenta cantar por muito tempo, mas quando ele canta, tá ótimo. Nossa, o cara correu... palco inteiro pra frente. Inteiro, e no Dream On, então? Destruiu. Nossa, muito bom. Nossa, foi demais. Então, esse foi o dia 21, né? Pra mim, foi o melhor dia de todos. Ah, não, com certeza. Ó, porque juntou tudo. Juntou os shows que a gente mais gostava, que era o Fall Out Boy e eu, o Aerosmith. E tava muito mais vazio, né? Depois que acabou o show, era lá pras 3 da manhã, quase. Era 2h30, mais ou menos, que acabou. 2h30 da manhã. Gente, muito cansado, acabado, com o pé desse tamanho. Menino, meu pé parecia um pão. Nunca me vi tão inchada na vida. Só tô ficando velha. Né? Gente, eu estou muito idosa. E a gente voltou a pé! É aquele 1,5 km que não acaba gente, nunca. Gente, infinito, né? Infinito. Nem pra me carregar no colo. Né? Absurdo. É. Bom, então esse foi o dia 21, depois a gente voltou a pé pro Ibis. A gente chegou lá, eles tinham preparado os lanchinhos lá da madrugada, então se você quisesse comer um hambúrguer, um cheeseburger ou um hot dog, que tava lá, né? A gente tava mó felizão. Felizaço, assim, super acabados, eu não tava nem conseguindo mais falar, mas eu queria comer um cheeseburger. É, e a gente comeu. Comemos. Lá, enfim, fomos dormir lá pra 4 da manhã. Tá bem mentira, assim. Não estava, eu tava... Tá, vai. Olha o cheeseburger, meu. Pelo amor de Deus. Quase você desistiu de comer o cheeseburger que tinha fila. Nossa, tinha duas pessoas na fila, gente. Era muita coisa pra mim. Era muita coisa. Eu não quero mais cheeseburger, não. Vamos subir, quero ir embora. Mas aí foi isso, gente. A gente foi dormir mó feliz lá, que o show foi muito bom. Legal, muito bom. E a gente deitou e capotou na hora, a gente não viu mais nada até o dia seguinte. Yeah. E o dia seguinte vai estar no próximo vídeo. Vocês aguardem que logo, logo. Parte 2. Sim, do Rock in Rio. Valeu. Tchau!